Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Gente, eu já tava aqui indo fazer meu almoço, aí resolvi fazer um macarrão na panela de pressão. Aí eu pensei, né? Vou gravar, porque hoje eu não tô gravando vlog, né? Então eu vou gravar uma receitinha extra pra poder colocar pra vocês verem como que eu faço, gente. Esse macarrão é muito bom. E para mim, só ele já basta, né? É tão completo, vocês vão ver aí. E é muito gostoso. Eu vou gravar mostrando para vocês assim como eu faço, né? E aí vocês veem aí as quantidades. Ixi, pode fazer a quantidade que você quiser, só que é isso. Se você vai pôr mais macarrão, é claro, né? Acrescenta mais bacon, mais linguiça, mais tudo, enfim. Eu vou fazer uma quantidade razoável, ó. Vou até usar essa panela de pressão minha aqui menorzinha, porque vou fazer, deve, o que eu vou fazer agora provavelmente vai dar pro almoço e geralmente ainda sobra pra janta, né? Assim, não é só eu, meu marido e meu filho que vamos comer, né? Para três pessoas. Então, acho que eu vou fazer um meio pacotinho desse aqui, ó, de 500 gramas. Mas aí, vem aqui comigo, vamos acompanhando aqui comigo. Vou começar picando aqui já o bacon e a linguiça calabresa que tá aqui também. Então é isso, ó. Espero muito que vocês gostem dessa receitinha, tá bom? É muito gostosa. Façam aí na casa de vocês e é prática, que é dia que você não tá querendo fazer muita coisa, faz esse macarrãozinho que vocês vão assim. É um prato só, já basta. Então é isso. Deixem meu like, se inscreva aqui se não for inscrito. Ativa aqui, ó, o sininho da notificação para a hora que eu colocar vídeo, o YouTube avisar vocês que eu coloquei, tá bom? E me siga no Instagram que fica sempre aparecendo aí na tela para vocês. E vem aqui comigo que eu vou mostrar direitinho para vocês como que faz esse macarrão. Eu já vou começar cortando a linguiça calabresa. E um pedaço de bacon. Esse bacon tá magro, ó, nem tá muito gordo, não. Tem só uma fitinha de gordura aqui. Mas assim, se você não tiver bacon, vai só a calabresa. Vocês vão ver no final aí que uma coisa que faltar aqui não vai fazer nem muita diferença. Mas é porque eu tenho dois. Tinha essa calabresinha e esses pedacinhos de bacon, né? Vou colocar tudo. Calabresa, vou cortar não muito grande. Assim, mais ou menos, ó, os pedacinhos, tá vendo? Eu vou cortar o bacon junto, que eu vou fritar tudo junto. Gente, já coloquei aqui, ó. Coloquei o bacon e a calabresa. Estão fritando juntinhos aqui. Na hora que der uma fritadinha, eu volto aqui pra nós continuarmos. Bom, gente, agora olha, já fritou aqui, ó, meu bacon e a calabresa. Não coloquei óleo nenhum, tá bom? Deixei no fogo mais baixinho. Fritou sozinho. Agora eu vou colocar colorau. Colorau aqui. Baixar o fogo. Colocar aqui meu temperinho, né? Que eu uso pra tudo, menos pro arroz. Coloco aqui, vou colocar essa quantidade assim. Deixar dar uma refogadinha. Eu já tenho, ó, uma cebola de cabeça picada. Lembrando, gente, que os temperos aí você
tempera aí com o que você mais gostar, né? Com o que você tem o hábito de usar na sua cozinha, tá bom? Deixa eu refogar um pouquinho aqui a cebola. E a hora que fritou o bacon e a calabresa, criou, sem queimar, né, claro, porque foi no fogo bem baixinho, criou tipo uma crostinha no fundo. É bom, dá um gostinho muito bom. Agora, eu vou colocar, olha, molho de tomate, tá bom? Esse aqui não é extrato, já é o próprio molho. Vou colocar aqui uma quantidade, não vou colocar tudo, eu acho. E aqui a quantidade. Vou mais um pouquinho. Tá bom. Agora aqui, olha, eu já tenho a água fervendo, que eu deixei esquentando. Vou colocar tudo aqui dentro da panela, tudo assim, né? Vou colocar uma quantidade aqui. Que eu achar que aí dá pra cozinhar meu macarrão. Mais um pouquinho. Gosto dele bem molhadinho. Ó, tá assim, tá vendo? Agora eu vou experimentar o sal. Tá sem sal. Eu vou colocar esse cubinho aqui, ó, de caldo de galinha. Né? Pode ser o que você tiver aí. Pá, caiu. Agora só vou adicionar um pouquinho de chimichurri. E uma calabresinha, pimentinha calabresa. Já venho aqui, ó, com meu macarrão. Opa. Coloquei nesse potinho aqui de margarina, tá vendo? Cheio. Já vou colocar aqui. Eu gosto de usar... Eu gosto de usar esse macarrão penne, tá, gente? Porque eu já vi o pessoal usando parafuso, mas esse aqui, ele, a hora que fica pronto, não fica derretendo, sabe? Não sei, eu gosto de usar esse, mas aí você, né, vê aí. Já vou colocar também... Milho verde, olha. Tinha esse resto de milho verde ali, vou colocar aqui. E só, por enquanto. Agora eu vou tampar minha panela. O tempo aqui na panela de pressão, gente, olha, eu vou deixar... Na hora que ela pegar a pressão, eu vou... desligar... e esperar sair a pressão, tá bom? Hora que pegar, hora que começar a chiar o pininho, eu desligo e deixo até sair toda a pressão. Bom, gente, já saiu tudo aqui, ó. Acho que agora já tá. Deixa eu soltar aqui. Aí, ó. Sai o ar. Ficou bom, tá bonito. Agora, eu ligo o fogo novamente, ó. O macarrão ficou assim, ó. Ficou bem... Tá cozido. Mas tá, ó. Por isso que eu gosto de fazer com esse. Porque tá inteirinho, tá vendo? E tá cozidinho. Pra ter certeza aqui. Tá cozido. Então, agora eu vou checar o sal. Ver se tá realmente... Tá
bom. Eu colocaria mais um pouquinho de sal, mas como agora vem aqui, olha. Enquanto estava cozinhando, eu piquei um pedaço de mussarela e um pedaço de presunto. Agora eu vou abaixar o fogo. Vou colocar tudo aqui, ó. Vamos ver. Vou colocar a quantidade aqui, vou olhando, ver se eu coloco tudo ou não. Vou colocar essa quantidade. Vou vir aqui com creme de leite, ó, que eu tenho também aqui, vou colocar. A caixinha não tá cheia, tá bom? Já tava usada. Então, uma caixinha com um pouquinho mais da metade. Mas pode colocar, se você quiser colocar uma caixinha inteira, meia, não colocar. E daí é a critério. Mas fica muito bom. Vou aumentar o fogo aqui, que parou de ferver. Acho que vou colocar mais, hein? Deixa eu ver. Passar um pouquinho de água na caixinha de creme de leite. Se você a mussarela, eu cortei, piquei pedacinhos. Se você quiser, pode colocar ralada, né? Ela vai derreter aqui mesmo praticamente toda. Tá ok. Ah, quer saber? Eu vou colocar essa sobrinha toda de presunto, porque não vou deixar guardado não, né? Isso daqui a gente compra, usa e acabou. Vou colocar tudo. Prontinho, gente. Vou deixar aqui. Ó, fica assim, ó. Vou colocar numa vasilha pra vocês verem melhor. Eu acho que aqui na panela, não sei se vocês estão conseguindo ver direito. Que é o reflexo da luz de fora, né? Vou colocar pra finalizar. Eu gosto, né? Então, ó. Salsinha e cebolinha tá fresquinha. Que eu acabei de picar. Vou jogar um pouquinho assim, ó. Só pra ficar um coloridinho. Gente, olha esse macarrão. Mexer aqui, ó. Ó. Muito gostoso, gente. O queijo derrete dentro do macarrão. Olha isso aqui. Faça aí na casa de vocês. Vocês vão adorar. Porque é um queijo, é um macarrão, né? É um prato só. Pra mim, eu como esse aqui só e tá bom. Mas eu tenho ainda um arrozinho branco ali. Nem fiz agora não, porque tinha sobra de ontem, né? À noite eu fiz arroz ontem. Aí, ó. Tá muito bom. Bom, gente, então é isso. Olha, faça esse macarrãozinho aí na casa de vocês. Muito gostoso mesmo, tá bom? Faça aí com o temperinho que vocês quiserem, do jeitinho que vocês quiserem. Tenho certeza que vai ficar muito bom. Comentem bastante aqui embaixo o que, que vocês acharam, tá bom? Porque aí... Se vocês gostarem, eu trago sempre que eu tiver uma coisinha assim diferente, que eu sou adoro essas coisas que é feita assim, tudo junto, rapidão. Eu gosto muito. Então, se vocês gostarem, eu posso, sempre que for fazer alguma coisa desse tipo, mostro aqui pra vocês rapidinho, tá bom? Então, no mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!